Vamos, vamos forçar nisso aí. Vamos botar essa carroça lá em cima. Isso. Pega no meio da roda, que é mais fácil. Lado. Oi. Que bom te ver aqui. É, a vida continua. Pra frente é que se anda, né? Assim que diz o ditado. Bem. Um pouquinho mais de exercício, fica bom de ver. É. E em casa, pai? Vou me ajeitando. Vai ser difícil conquistar a confiança deles outra vez. Mas você tem que tentar. Você tem que conseguir, ô. É isso que eu vou fazer. Ninguém vai me destruir, não, Vato. Assim é que se fala, Tony. Seu Antônio de volta, hein, Clarioval? É. Todo homem cai muitas vezes no cavalo na vida. O importante é saber se levantar. É. Vamos ver se ele vai saber, né? Vai, Tião. Graça de Deus, bem, seu Antônio. Tá querendo ganhar um dinheiro extra? Sim, senhor. Eu preciso de dois jagunços. Dois homens de confiança que façam um serviço pra mim sem deixar rastro. Pode ser dos nossos? Não, senão não tava pedindo a você. Não pode ser ninguém conhecido em São Domingos. Eu tenho dois amigos em campanha. São de confiança? O senhor pode ficar tranquilo. Na mais absoluta confiança. Vou fazer tudo que o senhor mandar. Sem nenhuma pergunta. Então esses me servem. É um serviço muito especial, Tião. E deve ser feito com muito cuidado. Muito cuidado. Você tem certeza que eles não abrem o bico mesmo se forem apanhados? Boto minha mão no fogo por eles, seu Antônio. As despesas de viagem. E tem mais se fizerem tudo a contento. Tião, isso deve ficar só entre nós. Nem mesmo o Vado deve saber. Entrou aqui? Morreu aqui, seu Antônio. Pode deixar. Vai ser tudo nos conformes do senhor. Logo que eles chegarem, dá um jeito pra ninguém ver a cara deles. Ninguém. Tá de parabéns, Vado. Cuida disso aqui muito bem. Melhor do que eu. Meu defeito não é fazer o jeito mais parecido com o que você faria. Amigo igual a você não tem no mundo. Eita. Vem ouvir o sabiá. Joga no céu lá. Ó, gente! Logo, gente! A mais bonita flor do arraial. Chama que mais atrai. O serviço deve ser feito amanhã, bem cedo, com o nascer do sol. Já esperei tempo demais. Inhô, senhor. Tião explicou pra vocês do que se trata? Falei só pro alto. O resto eu deixei pro senhor explicar. É um serviço muito especial. Que deve ser feito com muito cuidado. Muito cuidado. A gente veio preparado para tudo. Só que não é com isso que vocês vão trabalhar. Vocês vão trabalhar com um chicote e rabo de tatu. A gente não vai matar uma pessoa? Não. Vocês vão surrar uma mulher. Sem dó nem piedade. Pra ela não esquecer nunca. Pra ficar com o corpo marcado pro resto da vida. Mas isso o Tião não explicou. Essa é só a primeira paga, depois tem mais. Se o serviço for feito a contento, pego vocês pra trabalhar comigo. O que vocês acham? A gente não tá acostumado a bater em ninguém. Muito menos numa mulher. Mas se é assim, tá certo. Não disse pro senhor que os homens eram decididos?
mulher que vocês vão emboscar é uma dos cabelos cor de mel, da pele bem branca, muito bonita. Mas não tenho pena, porque a beleza dela é só por fora, por dentro é pior do que cobra cascavel. Batam até cansar. Só não quero que ela morra. Qual é o nome dessa mulher? Beija. Dona Beija. Vai prejudicar o meu experiência. Agora continua, pega um pouco daqueles lá e depois voltamos para a hospedaria. Você mandou Flaviana colocar no almoço aquelas ervas que o coronel Normando me mandou? Minha sim. Ele disse que vai bem com qualquer tipo de carne. E o braço? Você ainda está sentindo? Não, sinhá. A dor já passou. É. Pelo menos que isso sirva. Você não se meter em outra. E assim. Menina, como vai a lista de convidados para a chácara essa semana? Tem muita gente nova, senhora. 5 estudantes de Vila Rica e um deputado barbaceno. Doutor Souto de Mello. Ah, esse já esteve lá, não esteve? Esteve. É um grandão que não quis tirar o chapéu. Eu me lembro dele. Você acha que nós fazemos uma viagem? Uma viagem? É, para bagagem. Assim eu veria os terrenos que o Clementino está comprando para mim e o João poderia conhecer melhor o lugar onde vai morar. Eu acho uma ótima ideia, senhor. Ela. Só pode ser ela. Assim eu podia ver de perto também os descobertos que o Clementino disse estarem dando tantos diamantes e pedras coloridas. Vocês? Dona Beija? Sim, sou eu mesma. O que querem de mim? Não! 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 Beija. Como eles foram fazer isso com a minha sinha? Sinha. Sinha. Ela ainda está viva, ela está respirando, ah? Oh, my God. Oh, Severina, como está ela? Mal respira, sinha. O que foi? Caiu do cavalo? Deram uma surra nela, Honorato, uma surra. 2 negros bateram nela até a pobrezinha ficar nesse estado. Você é rápido, vá até o Botica buscar o senhor Fortunato, ah? Encontre ele onde estiver. Diga que é urgente e vou olhar em vez de estar entre vida e morte. Senhor, isso só pode ter sido coisa mandada. Isso só pode ter sido coisa mandada. Isso só pode ter sido coisa mandada. Senhor Fortunato! O senhor Fortunato! Não tá, não. Sabe onde ele foi?
caso de vida ou morte. Vespasiano, nunca um século teve homens tão brilhantes quanto este. É mesmo? Claro. Nós temos poetas como Byron, Shelley, escritores como Stendhal, Goethe, Sir Walter Scott. Na música nós temos Chopin. E para citar um brasileiro, o maestro Avelino, que tanta glória nos trouxe. Seu Fortunato! Sim? Seu Fortunato! Graças a Deus encontrei o senhor. O que foi, homem? Que cara é essa? A dona Beija. Bateram nela até tirar o couro todo. Tá que é uma aposta de sangue. Beija? Você tem certeza? O Sr. Hans disse que o estado dela é muito grave. Mas como é que foram fazer uma coisa dessas? É bom o senhor se apressar. Vamos, seu Fortunato. Mas como é que aconteceu, Beija? Vamos. Vamos. Pode acontecer uma coisa dessas, meu Deus. E eu que sei. Valei-me, meu São Domingos. Proteja a minha sinhá. Será que ela vai morrer? Vira essa boca pra lá, homem. A minha sinhá não pode morrer. Eles bateram com muita violência. Sinhá. Minha sinhá. Dê algum sinal pra sua escrava não ficar agoniada desse jeito. Com licença. Com licença. Meu Deus. Quanta maldade, meu Deus. Quanta maldade. Fizeram um serviço feio. Mas quem foi o assassino que fez isso? Dois demônios, doutor. Dois negros escuros como a noite que saíram de repente do meio do mato para fazer uma vadeza dessas. Só perguntaram pelo nome e atiraram a sinhá no chão, batendo nela sem parar com um chicote de rabo de tatu. Como é que eles tiveram coragem, meu Deus? Como é que eles tiveram coragem? Eu não pude fazer nada, doutor. Se o doutor Hans não chega a tempo, eu não quero nem pensar. Acho que iam bater nela até a morte. Foi quase o que eles fizeram, Severina. Flaviana! Flaviana! Vá até a minha botica e diga que eu mandei buscar gesso e bandagem. E água quente, providencie muita água quente. Moisés! Você fique de guarda na porta. Não permita a entrada de ninguém até que eu termine os curativos. Assim que souberem da notícia, eles virão aqui como urubu na carniça. Você seja mais rigoroso que o porteiro do céu. E eu sim. Por favor, me veja um travesseiro, que ela tem que ficar com a cabeça mais alta. Mas, por favor, a minha valise. Ela vai resistir, doutor? Não sei, Severina. Francamente, eu não sei. Foi uma surra muito grande. Mas por que abrir de fazer uma coisa dessa com Beija? Por quê? Só pode ser vingança. Mas vingança de quem? Das marafonas. Deve ter sido elas. Nunca gostaram da sinhá, sempre implicaram com ela. Candinhas, meninas. Ah, não, não. Não, não, não. Isso eu não posso acreditar. Então, quem mais? Quem mandou fazer isto é muito covarde, muito covarde. Se é. Você já tinha visto algum dos agressores antes? Inho, não. Nunca vi nenhum deles aqui em Araxá. Ah. Minha pobre Beija. Em que estado lastimável eles te deixaram? Fizeram o serviço? Senhor, sim. Como o senhor mandou. E alguém viu vocês? No final apareceu um homem com arma na mão. Saímos correndo. Fizeram bem. Fizeram muito bem. Mas o serviço foi feito. Agora vocês vão para casa do Tião. Depois vão com a fazenda que eu tenho rio acima. Vão ficar meu serviço lá. Por enquanto, os dois fiquem intocados na casa do Tião até receber recado meu. Eu sei. Agora podem.
Obrigado. Madrugou hoje, pai? Pois é. Quem são aqueles dois, Doutor? Nunca vi eles por aqui. Vieram pedir serviço, os dois. Tô com vontade de contratar eles como jagunço. Com a situação política como anda, jagunço nunca é demais. Se eu conseguir convencer Veja, por que a senhora não vai com a gente? Porque eu não tenho ânimo, meu filho. Por isso mesmo. O Clementino insistiu tanto. E Joana ia adorar. Não. Vão vocês. Eu acho uma ótima ideia. Vão vocês e eu fico por aqui. Veja, vai achar que a senhora não vai por causa dela. Por causa do que ela fez com o Antônio. Eu não quero me meter nisso. Realmente não aprovo o que Beija fez. Mas não é essa a causa da minha recusa em viajar. Mamãe, a senhora está parecendo uma velha, como essas outras do arraial. Velha, eu estou ficando. Não há como lutar contra isso. Mas não como as outras. Com licença, dona Josefa. Dona. Seu João Mendonça. Sim. Dona Beija levou uma surra no caminho do barreiro. Eu vim avisar o senhor porque parece que ela está muito mal. Mas será que ela vai morrer? Pelo jeito, corre o risco. Mas quem seria capaz de mandar fazer uma maldade dessas? Não sei. Beija tem muitos inimigos com esse jeito desabusado de ser. E já descobriram quem foi? Dois negros. O mandante não se sabe. Você fez muito bem em vir nos contar, Honorato. Fez muito bem. Costa Pinto, precisamos ir imediatamente à casa de Beija oferecer nossa solidariedade. Beija. Beija, você está me ouvindo? Sou eu, Fortunato, Beija. O seu Fortunato. Pronto, seu Fortunato. Ah, ótimo, Flaviana. Ótimo. Talvez depois eu precise de mais umas coisinhas. O Padre Aranha está lá na sala. Quer ver Dona Beija de qualquer jeito. Não. Só depois que eu terminar os curativos. E leve a Joana daqui também. Não é bom que ela fique aqui? Pode ficar muito impressionada. Minha mãe. Vem, Joana. Venha comigo. Ela vai ficar boa, Joana. Ela vai ficar boa. Entrar, padre. Por favor. Eu preciso entrar. Não vai poder entrar. Vou entrar. Deixe, Moisés. Deixe. Mas não permita a entrada de mais ninguém, por favor, hein? E eu sim. É grave o estado dela. O que é que o senhor acha? É por isso que não queria entrada de leigos aqui, né? Só serve para atrapalhar. Não seria melhor chamarmos o físico de Uberaba? O senhor não ouse fazer uma coisa dessa. Eu sou o médico de Beija. Só em mim ela tem confiança. Foi assim desde pequena. Ela disse isso? Não, mas se ela pudesse, diria. Mas como não pôde? Não haveria nenhum mal em pedir opinião do físico de uma vila maior. Se o senhor insistir nessa conversa, eu vou mandar o Moisés expulsá-lo daqui, nem que seja à força. Dessa maneira, o senhor não está ajudando em nada, Padre Aranha. O senhor está atrapalhando. Quem é o senhor para me falar dessa maneira? O dono da casa? O dono de Beija? Eu sou o médico particular de Beija. Eu sou seu médico. Se o senhor veio aqui para rezar, muito bem. Que se ajoelhe e que reze. Mas se o senhor veio para duvidar da minha competência profissional, eu peço que se retire imediatamente. Está bem. Se em 24 horas Beija não melhorar, eu vou pessoalmente a Uberaba buscar o Dr. Vasconcelos. Mas para mim o senhor pode até pro inferno.